O levantamento rápido do índice de infestação do Aedes aegypti, também conhecido como Lira, teve a sua quarta etapa realizada em Teresina. Os dados foram coletados no início deste mês de outubro e foram divulgados nesta terça-feira pela Fundação Municipal de Saúde. Essa pesquisa leva em consideração o número de imóveis infectados pelo mosquito pelo total de residências na cidade. Ao todo, na capital piauiense, esse índice ficou de 0,2%, muito abaixo do que pede aos órgãos de saúde. Ainda assim, a chefe da Gerência de Zoonoses de Teresina, Oriana Bezerra, apontou que, apesar dessa notícia positiva, a população não pode se descuidar e deve continuar colaborando. O que o Ministério da Saúde preconiza é, se o município tem esse percentual abaixo de 1%, é uma condição de baixo risco, uma condição satisfatória. Entretanto, a gente sempre alerta e fala para a população que os cuidados devem ser mantidos, ou seja, evitar que exista potenciais ou uma oferta de criadores para o Aedes. Nós estamos no período quente, mas final de dezembro e início do ano nós teremos o início do período chuvoso. Então é importante que a gente tenha, seja em um ambiente residencial, seja em um ambiente de trabalho ou de lazer, livre de oferta de criadores para o Aedes aegypti.